O mês de junho é conhecido pelas festas juninas. Nas escolas, é tempo de colocar os alunos nesse clima festivo e no comércio, mudam as vitrines. Muito xadrez e roupas que fazem parte dessa tradição. Além, é claro, das guloseimas. Está oficialmente aberta a temporada de comidas típicas, danças e celebrações. Depois do carnaval, a festa junina é a data mais esperada pelos brasileiros. Comemorada no país desde o século XVII, a ocasião faz literalmente a festa. E nas lojas é possível achar um pouco de tudo para fazer uma comemoração pra lá de animada. Quais são os itens que eles mais procuram para essa época? Olha, os itens mais procurados, acho que desde a decoração, a gente está trabalhando muito forte a decoração esse ano. Tem as plaquinhas de cachorro quente, salsichão, isso está saindo muito. E paçoca, amendoim. O povo está comprando muito amendoim para fazer seu doce em casa, coco para fazer a cocada. Então esses itens estão saindo muito, prepara em casa mesmo. E fora esses itens queridinhos da galera, né, nessa época, tem para fazer aquela festa completa, né? Tem para fazer tudo, desde do chapéu que você vai usar para dançar quadrilha, até o palitinho de churrasco para fazer o churrasquinho, o corante para fazer a maçã do amor, o estalinho para a criançada, o peixinho da pescaria, a boca do palhaço, acho que você encontra tudo. Olha a dieta, minha gente. É mentira. Com tanta opção, fica até difícil e vale experimentar um pouquinho de cada, certo? Mas tem outro item obrigatório, o traje. Muitas cores, quadriculados, babados, estampas e chapéus compõem o visual perfeito para a quadrilha. Sempre se mantém, o pessoal gosta muito dessa época do ano, que é uma época muito animada, né? O pessoal faz festa em casa, é festa no colégio, é festa de aniversário. Eu acho uma época muito boa. E a gente acha que não, mas as crianças gostam ainda de ficar bem enfeitada, camisa xadrez, chapéu de palha bem convencional. Todo mundo gosta disso muito ainda. A alimentação e roupas típicas, ok. Agora só tá faltando a festa. Neste mês, diversos eventos acontecem em Nova Friburgo e o melhor, não tem idade para curtir o arraiá. Dando oportunidade que tanto crianças pequenas, bebês nos seus carrinhos, as vovós, os papais, todo mundo participa. É uma tradição nossa essa festa. Muito alegre, muito família, com comidas típicas e é sempre uma alegria.